Não me diga que você se amaciou. É a filha de um senador, meu pai. Ela tá sonhando. O almoço também. Vem, mas que sim. Vovô vai demorar. Filha. Filha, acorda, filha. Lara. Lara. Filha. Lara. Lara. Filha. Lara. Acorda, filha. Acorda, filha. Lara. Cadê o Fuque-Fuque, filha? Ah, acordou, né? Fala, acordei, mamãe, acordei. Olha o Fuque-Fuque ali, ó. Olha o Fuque-Fuque ali. É, eu sou esperta. Eu sou espertona demais da conta. É, filha, é. Ai, que sono gostoso, mãe. Meu Deus, que linda, né? Ó meu abo, ó meu abo. Ai, como eu tô feliz, é.